gente, bom dia. Meu bom dia hoje para vocês é com essa paisagem aqui. Gosto muito de pedalar em áreas assim, muito verde, pouco movimento, né, de veículos, né, pela pista. Aqui eu tô em Chaperó, indo agora em direção a Seropédica. Se você não sabia, entrei aqui agora, né, em Itaguaí, e vindo para Chaperó. E essa estrada que eu tô aqui agora, ela vai chegar lá bem no centro de Seropédica. E o vídeo de hoje é pedalar para quê, né? Eu vou dar uma paradinha lá em Seropédica e vou falar por quê. E o tema do vídeo hoje é esse. Cara, que maravilha, olha isso. Fazer esse trajeto de Chaperó da Seropédica, pouco mais à frente você vai ver na estrada, nessa que eu vim agora, uma plaquinha escrito CTR Seropédica, com a seta pra lá, que é ali, ó, ali, ó, subindo aqui, né, ó, tá lá, e tem uma outra, um outro caminho pra cá. Você não vai pra nenhum dos dois, segue direto pra lá, ó. Começa uma estradinha de chão ali e é essa estrada que eu vou pegar agora. Nada pra lá. Estradinha de chão. Tranquilo agora. Daqui a pouco a gente tá chegando lá em Seropédica. Aí tem aqueles pinheiros lá, ó. É uma vista bem legal. Bem legal mesmo. Olha aí, galera. Seguimos aqui na nossa rota. O único som que a gente escuta aqui é o barulho do pneu na areia. E a natureza, só. Ah, o bichinho de boa, tranquilão. E aí? Nem aí, só quer deitar. Isso aí, gente, a gente tá perto de chegar no centro de Seropédica, na estrada Rio São Paulo. Bom, gente, eu acho que eu tô chegando. Deixa eu ver. Segundos do quilômetro. Tá bravo. Chegamos
Cheguei, galera. Estrada Rio São Paulo, centro de Seropédica. Aqui, ó. Nossos amigos aqui na atividade esportiva. Maravilha. E os nossos profissionais. Que a direita é para Campo Grande e a esquerda é para Dutra. Pela estrada Rio São Paulo, ali pela ciclovia, aí um pouquinho antes da guarda municipal aqui, antes de entrar na entrada principal do rural, tem uma entradinha, né, que tem uns troncos no chão. A gente vai sair aqui. A gente já tá dentro do rural. Aqui para vocês, ó, ao lago aí. E aí, galera, vou dar uma palavrinha rápida aqui para vocês, né? Porque que eu falei, né, sobre o vídeo hoje, né, desse tema de pra que pedalar. Tem gente que acha, né, que pô, mas eu vou andar de bicicleta pra quê? Para trabalhar, para tentar bater meta de alguém, ou para tentar virar um esportista, para tentar ocupar mais o meu tempo. Não sei, isso depende de cada um. Mas para que eu pedalo? Eu pedalo para me sentir bem, né? Não que eu não me sinta bem sem pedalar, mas se tornou uma atividade que agora eu... A gente sente até falta, né? Quando a gente não pedala. Sinto até falta quando não pedalo. E faz bem, né? Eu pedalo para eu poder ter essa experiência de, né, de liberdade, de você poder ir para vários lugares, de você poder conhecer, né, lugares e pessoas. Às vezes a gente faz as amizades, que nem eu fiz amizade com outro ciclista aí outro dia, aí conheci um lugar legal ali, né, na Mazomba, e também é para desestressar, para você quebrar aquela sua rotina de trabalho, no meu caso, para quebrar a rotina de trabalho e para ter aquela válvula de escape. Eu não pedalo para poder bater meta de ninguém, para poder ser um ciclista profissional. Pedalo para mim, entendeu? E às vezes eu acompanho aqui minha marcação da distância, de quilômetro e tal, e é para superar o meu desempenho, entendeu? E é uma sensação legal quando você se sente que você, caraca, eu tô melhorando, eu tô me superando, eu tô percorrendo uma distância maior, eu tô fazendo em tanto tempo, pô, que legal, e ponto. Eu não faço para poder comparar com ninguém, com nenhum ciclista profissional, com ninguém aí já, né, experiente, já antigo da área, porque vai ser resultado de frustração, né, de olhar assim e ficar, caraca, não consegui chegar no pedal que nem o fulano, como é que eu vou fazer? Olha o que a gente tem de fundo aqui, que legal. Então é isso, gente, pedale para você, pedale para você se sentir bem, comece, né, pelo básico, que é ter a bicicleta. Primeiro passo, né, ter uma bicicleta. Pô, mas a bicicleta é uma bicicleta de carga, minha bicicleta é uma bicicleta velhinha. Cara, isso não te impede de você dar uma volta, de você andar pelo seu bairro, entendeu? É óbvio que você sabe que você tem limitações na sua bicicleta. Você não vai fazer um pedal de 70, de 50 km, de 100 km, né? A gente sabe disso. Né? Que nem eu, por exemplo, se eu quisesse alcançar marca de velocidade de longa distância, né, acima de 200, de 100 km em tantas horas, eu não ia conseguir com a minha bicicleta, porque não é uma bicicleta específica para isso. Dá para se chegar nessas distâncias? Dá, mas não no tempo, na marca, né, de alguém profissional e tal. Ou seja, né, volto a falar,
Né? Eu não tô fazendo isso para me comparar com ninguém, entendeu? Então é isso, galera. Eu vou chegando ali, vou continuar meu pedal aqui, né? Só queria dar essa dica para vocês e queria saber o que vocês acham, né, de tirar esses minutinhos durante o pedal e compartilhar, né, minhas experiências, compartilhar algumas coisas com vocês, né, nesses pedais aí. Porque a gente sabe, né, que eu sempre faço percurso, né, às vezes em mesmos locais. E eu não, se eu ficar todo vídeo fazendo para poder mostrar mais sobre o local, um lugar diferente e tal, só de local, vai ter uma hora que eu já vou ter mostrado quase tudo que eu conheço, né? Então eu não quero fazer algo assim repetitivo. E essa experiência de gravar esses vídeos, né, de compartilhar, né, esse momento assim, né, de que eu tenho no ciclismo, que eu acho muito bacana, né, de poder de repente ajudar alguém que está querendo se motivar, né, a fazer isso também, né, e provar que isso é possível com você começar com isso sim. Tá bom, galera? Então vou seguir aqui o pedal, a gente se vê lá no final. Já cheguei aqui em casa, vou ficando por aqui. Se inscreve no canal aí, tá? Deixa seu like. Você que ainda não conhece ainda, né, meu canal, não conhecia, dá uma olhadinha aí no histórico aí nos vídeos, tá? E ative um sininho para você sempre receber notificação quando vier um conteúdo novo. Valeu, galera. A gente se vê no próximo vídeo. Até a próxima.